primeira chuteira que ele me deu, não lembro como hoje, foi uma chuteira que é a Puma, que naquela altura estava saindo o Maradona. Eu não sabia atar as botas. E ele me ensinou a atar as botas. E foi complicado, porque é uma pessoa que me deu um sonho, entende? Me deu um sonho. Chihuahua.